Bem, amigos da Rede Globo, falamos com imagens diretas. Aí vem os dois times, a temperatura melhorou um pouquinho. Ontem, nesse horário aqui no treino, estava 2 graus. Estamos aí na casa de 10 graus, mas o vento, quando bate do mar, ele bate aqui do mar do norte, o vento bate. Mexe na bola, Paulo Roberto Falcão, qual é a tua expectativa? Dá pra segurar muito a bola um jogo como esse não, Galvão. Tem que... Sai na velocidade. Aí a tentativa de cruzamento. Botou pra correr, partiu na velocidade. Olha a chance pro gol! Botou na frente, arriscou, bateu pro gol! É apenas tiro de meta, ele sai fazendo cara de quem não gostou. 15 minutos do primeiro tempo. É bom jogador. É bom jogador. Botou na frente. Chegou rasgando, tirando da área, tentou de bico, jogou pra fora. Mata, domina, ajeita, protege. Baixo. Meteu ali de trivela, cheio de efeito. Aí, pega a bola, ergue o braço. Final do primeiro tempo. Final do primeiro tempo. Daqui a pouco voltamos na sequência do nosso show. Muito bem, vai rolar a bola. São 7 jogadores na marcação. E tentou dar um bico. Esse é um golaço, né, Falcão? Ele mete no canto. Nossa, de ver isso. Ele é esperto, ele é esperto. Batida pro gol. Cadê o chute? Cadê o chute? Zero. Aí incendiar mais aí no jogo. É difícil fazer o gol, né? Achou ali um espaço. Né?
Olha, o jogo vai ser outro. Vai ser pra lá e pra cá e haja coração, amigo. Não pode dar bobeira. Lindo lance. É importante tirar essa bola. Ele teve o maior frango do ano passado, né? No jogo, exatamente uma bola fraquinha. Ele foi sair chutando, não pegou nada. Foi... E aí o gol! Agora está tudo igual. Tem muito jogo pela frente. Ah, Jorão deu chance do goleiro. Outra vez, está tudo igual. Tem muito jogo pela frente. Ah, coração torcedor. O cara bate bem na bola, rapaz. Ele teve o maior frango do ano passado, né? No jogo contra a Croácia, que ele até perdeu de 2. Robinho. Puxou mais pra trás. Levou vantagem, tem a chance ainda. É. Ameaça o cruzamento. Olha o... Pegou mal na bola, ela foi longe. Batida pro gol. E ele tapa na bola. Espetacular. Aí a tabela, não pode dar bobeira. Pode ser o último lance do jogo. Batida pro gol. Aí o lançamento. Arqueou pra só contra o centro do campo. Faz uma análise tática aí, Falcão. Como é que o técnico, às vezes, tenta enganar o outro? Acho que os dois se deram mal. Vai pegar a fogo. Tem muito jogo pela frente. Pra receber de volta. Chegou, bateu. Deu para que esse dia chegasse. Jogou para área, o toque de cabeça. Sem dar nenhum acréscimo. Aponta o centro do campo. Tino Marcos tá por lá. Com este resultado, a decisão vai para os pênaltis. Só que tem o time do torcedor, quem dá é o time no campo, né? Se o time está bem, está entrando, está criando situações, o torcedor vai junto. Mas se o time não está bem, o torcedor ou fica quieto ou começa a vaiar. Eu acho que dentro do campo, o time tem que ajudar. Bola passou. Fez o corte, arrancou um pedaço de grama. Chance do gol. Ela foi pela linha do fundo da escanteio. E aí a falta. Aí apita. Se terminasse nesse momento, a decisão seria nos pênaltis. E o árbitro não dá nem um segundo de acréscimo. Pra quê? A pontos. O torcedor não dá ele o direito de errar. E aí o gol! É o ofício dele, né? Fazer gol, gente. Quem sabe não é agora. Agora está tudo igual. Era certeza que seria um jogo daqueles de teste para cardíaco. Fabinho, quem sabe não é agora. O cara bate bem na bola, rapaz. A bola batida pro gol, sobe demais. Acabou perdendo. E o torcedor vai à loucura. Pegou mal na bola. Coisa feia. Acabou perdendo. Quem sabe não é agora. É o ofício dele, né? Fazer gols, hein?
Quem sabe não é agora. Bateu, é gol. Batida pro gol. Agora está tudo igual. Era certeza que seria um jogo daqueles de teste para cardíaco. O torcedor não dá ele o direito de errar. O torcedor não dá ele o direito de errar. E aí o gol! É o ofício dele, né? Fazer gols. Hein? Aí o Josué. O cara bate bem na bola, rapaz. Ajeitou com carinho. Excepcional a defesa do goleiro. Pra cima deles, Pato.